Maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas do BocNews, News, nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. E nesta quinta-feira, dia 22 de setembro, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV o presidente do Sindicato da Indústria de Panificação e Confeitaria de Santos e região. Região que vai até, pega inclusive o Vale do Ribeira, não apenas a Baixada Santista, mas o Vale do Ribeira, que é o Antônio Pires Gomes. Bom dia, Antônio, muito obrigado pela presença, prazer em recebê-lo. Bom dia, Francisco, o prazer é meu, é uma grande satisfação e alegria estar participando aqui desse programa na manhã de hoje. Muito bem, vamos conversar bastante sobre os rumos da panificação aqui em Santos e na nossa região. O Antônio é um novo presidente, novo porque depois de 35 anos de mandato do antigo presidente de Arlindo Rosário, o Antônio assumiu e já está há 3 anos à frente do sindicato e teve o trabalho de unificar todas as associações que cuidavam desse tema e hoje o Sindicato da Panificação dos Panificadores e Confeiteiros da região já vai se tornando uma realidade. Aliás, a sede que fica ali na Afonso Pena, após o Canal 6, já está em obras para ser concluída em breve, é o que todos nós esperamos. Eu queria, inicialmente, Antônio, conversar um pouco, você nos desse um panorama da situação econômica do setor. O Brasil vive momentos, todos nós sabemos, de imensas dificuldades no campo econômico, com inflação, agora com deflação, mas de qualquer maneira, o preço das mercadorias nos supermercados, nas gôndolas, está sempre cada vez mais alto. E a população reclama muito disso, da chamada carestia. E além da questão econômica dos preços, também temos desemprego e outras tantas situações que beiram até um clima dramático, porque temos mais de 30 milhões de pessoas passando fome, a população de rua, a gente observa em todos os locais da cidade de Santos, por exemplo. Enfim, é uma situação extremamente difícil. Do ponto de vista econômico, Antônio, como é que estaria a situação do setor de panificação aqui na nossa região, na região que o teu sindicato abrange? O setor de panificação se encontra muito forte e pujante. Na verdade, todos nós fomos impactados pelo período de pandemia, mas a padaria, por ser uma atividade essencial, acabou tendo sua atividade continuada, com restrições, então acabou saindo do período de pandemia mais fortalecida. Sim. Desenvolveram serviços de delivery, que até então não era um serviço muito comum nas padarias da região. E além disso, você vê hoje as padarias tomando multiformatos, né? Acho que quando a gente pensa, passeando pela cidade ou pela nossa região de forma geral, tudo isso que eu estou falando é visível nas padarias que a gente tem hoje na nossa região. Existem multiformatos, padarias de pequeno porte, mais tradicionais, existem megas padarias com até 170 funcionários num único endereço, onde a padaria tem uma capacidade de adaptação muito grande, consegue entender muito o seu consumidor e hoje ela não está mais associada somente à venda do pão, que Sim. continua sendo o nosso principal produto, claro, obviamente. É o carro-chefe. Mas hoje a padaria está pronta para atender e servir o nosso cliente nos diversos momentos de compra e consumo ao longo do dia. Não só no café da manhã, no pão do final da tarde, mas na sopa, no frango assado, no doce, na confeitaria, no almoço. Então, acho que isso se deve a essa capacidade de adaptação. O setor tem gerado empregos? Tem gerado. Aqui na nossa região, nós geramos 15 mil empregos diretos. Sim. Baixada Santista e Vale do Ribeira são mais de 1.200 empresas de panificação e essas geram aí 15 mil empregos diretos. Além de vários empregos temporários, a nossa atividade é bastante operacional e para atender o fluxo de turistas que a gente recebe durante a temporada, a gente abre muitas vagas temporárias. Agora, uma questão que aí entra muito pela curiosidade do lado do consumidor, Antônio. O que a gente observa é o seguinte, em padarias diversas, há uma variação, até, eu diria, exagerada, no preço do pão, por exemplo. Então, você encontra aqui, em Santos,
em regiões como a do Gonzaga, você encontra padarias ou mesmo lugares que fabricam pão, seja um supermercado, sim, enfim, o quilo custando num determinado lugar R$14,90. Num outro lugar ele custa R$23,90. Em alguns R$17,90. Ou seja, por que essa variação, por essa disparidade de preços no quilo do pão? Hoje o preço médio na nossa região está em R$18,99. Mas o cenário não é diferente do que você falou, existe aí um gap de preço mínimo e preço máximo praticado nas regiões. Primeiro que esse ano especificamente, com o conflito Ucrânia e Rússia, você teve um impacto muito grande no preço de farinha, mas principalmente porque o principal custo que compõe o preço do pão francês são os custos indiretos. Energia, aluguel de locação, mão de obra, então... Sim. O custo da farinha, claro, que teve uma especulação muito grande. Ucrânia e Rússia são o terceiro e quarto maior produtor mundial, ainda que o Brasil não comprava muitos produtos desse mercado. Sim. Quem comprava veio comprar aqui da Argentina e Canadá, que é quem abastecia o Brasil, então houve uma especulação desde o início aí do conflito. Mas o preço final, a composição do preço final do pão francês, pesa muito os custos indiretos e que aí por isso você tem essa variação de locação, energia, enfim. Vocês como entidade sindical, vocês têm essa preocupação? Porque o relato do consumidor e mesmo a experiência da gente mesmo no dia a dia, porque pão é uma coisa, como disse você, essencial, as pessoas diariamente, se não diariamente, pelo menos dois em dois dias, estão frequentando as padarias. A gente observa em muitos casos o seguinte, Antônio, o preço é muito caro e o serviço não é tão bom, porque o número de empregados é pequeno. Há padarias onde há um grande número de empregados, a gente observa isso, quer dizer, é aquele que atende o pão, é aquele que vai para o caixa, etc. Agora, tem locais mais, assim, eu diria, familiares, com essa perspectiva familiar, onde a esposa do dono está no caixa e tem uma pessoa atendendo no balcão, o preço é caríssimo, ou seja, formam-se filas enormes em determinados horários por falta de pessoal. Vocês, como sindicato, como entidade sindical, e dentro dessa visão moderna, vocês orientam os seus associados, enfim, no sentido de bem atender, porque pelo preço que cobram, tem a obrigação de atender bastante e bem. Né? Eu mesmo já testemunhei diversas confusões em padaria exatamente por isso. Preço é alto, o serviço é ruim, tem pouca gente trabalhando e parece que fica por isso mesmo. Eu vou discordar. Acho que existem, claro, casos pontuais que podem refletir aí o que você está falando. Sem dúvida, existem mesmo. Eu digo isso porque testemunho isso quase que diariamente. Sim. Então não é, mas não é conversa. Mas acho que essa não é a realidade do setor. Acho que o setor vem passando por um processo de profissionalização muito grande. Acho que isso se deve à mudança de geração que está à frente, sim, ao negócio. No meu caso mesmo... É o teu caso mesmo, com o presidente do sindicato. A padaria estava com meu pai há 50 e poucos anos, ele caso, com um sócio. Há 6 anos atrás, não recebia nem cartão, era somente em dinheiro. Nos últimos 6 anos, a gente passou por uma reforma enorme, passamos de 9 funcionários para 32 funcionários, passamos por uma série de oferecer uma série de produtos e serviços para o nosso cliente. E eu acho que a história que eu estou contando da padaria Arco-Íris, da qual eu faço parte, que é um dos meus negócios, reflete um pouco. Se a gente pegar a quantidade de padarias que foram reformadas, que foram inauguradas... Mas o sindicato tem essa preocupação de olhar, claro, isso? Claro que tem. De observar e orientar, porque eu acho que é o caso de orientar. Todos os serviços que são prestados dentro da padaria, o sindicato tem um olhar com cuidado em relação a isso. Mas a gente também entende que existe sempre a decisão individual do empresário, sim, à frente, claro, do seu negócio. Claro. Mas claro que o papel do sindicato é ser um facilitador, é suprir de informação condições para que aquela pessoa possa tomar a melhor decisão à frente do seu negócio. É mostrar para o empresário que, agindo dessa maneira, ele está prejudicando o próprio negócio, porque não pode deixar de atender bem. Quando você forma uma fila enorme, de 10, 12, 15 pessoas na fila, com um caixa, e aquilo não anda, e aquilo fica, e as pessoas perdendo tempo ali, simplesmente a pessoa muda de padaria. Hoje, com a oferta de padaria, vai embora para outra padaria. Procura, sim, a pessoa acaba, além do custo, no caso específico dessa padaria, na verdade, referindo, é caríssimo.
mais caros do Gonzaga. O próprio mercado, eu acho que acaba eliminando esse tipo de empresário. Sim, né? Evidente. No médio e longo prazo. É, ou o empresário que acaba se adaptando àquela necessidade do consumidor. Mas, na verdade, assim, o setor de panificação tem uma característica única que, primeiro, que são atividades de longa data, né? Existem padarias de 70, 50 anos pela cidade. E em todas elas, o dono, o proprietário, está muito à frente do negócio. Então, ele está muito próximo do cliente. Sim. De ouvir essas reclamações e possíveis falhas, que existem, obviamente, e poder consertar. Eu acho, assim, que essa é uma diferença. Tanto que a relação da população com as padarias da região é muito próxima. Tanto, sim, que a gente costuma dizer que todos nós temos uma padaria. Quando você vai tomar um café, fala, ah, vou tomar café na minha padaria. É a padaria que está perto da sua casa, aquela, sim, que você chega... Vai ser bem atendido. E o atendente sabe, claro, como você gosta do pão, da ponta, claro, moreninho, na chapa, prensado, com miolo, sem miolo. Então, acho que essa relação da população com as padarias da região, claro, é muito próxima. É consequência aí do bom atendimento, de se sentir acolhido, é um ambiente familiar. Você sabe, inclusive, que a padaria tem uma característica, é muitas vezes a independência da criança. O primeiro lugar que o pai e a mãe falam para o filho ir sozinho é na padaria. Porque na padaria, quando chega a criança, você sabe de quem é o filho. É um ambiente familiar, que qualquer problema ali, é na padaria que eventualmente você não tem o dinheiro suficiente, você fala, ó, acerto amanhã, que chega e pergunta, minha esposa já passou para comprar pão? Porque você tem uma relação muito próxima com o teu cliente. Que você, ao chegar na padaria, o proprietário já diz, ó, chegou aquele leite da fazenda que a senhora gosta. Então, eu acho que essa característica da população, ela vai de 5 a 6 vezes na padaria, média da semana. E nenhuma, sim, outra atividade você tem essa frequência. Claro. E mais do que isso, você pode ir em outras atividades, vou usar o exemplo do supermercado, você sempre vai ser mais um. É. Na padaria, não. Na padaria, claro que com a frequência, lógico, você passa a ser conhecido, chamado pelo nome, você sabe qual que é o gosto. É verdade. E isso tem uma relação muito próxima. Essa é uma realidade. Antônio, o Felipe, já retornamos o contato com o Fernando, ainda não? Então tá bom. Então vamos continuar conversando aqui com o Antônio Pires Gomes. Presidente, eu queria saber o seguinte, fato é que as padarias melhoraram muito, hoje são padarias realmente até sofisticadas, né? Chamadas padarias chiques, quer dizer, mas o consumo do pão exatamente, ele aumentou, diminuiu, mantém uma média? Como é que você está acompanhando isso? Esse ano ele permanece estável. Muito em virtude desse incremento, né? O pão sempre foi considerado um produto de baixo valor dentro da cadeia alimentar. Sim. E com o cenário especulativo que a gente teve em relação ao mercado do trigo, hoje ele deixou de ser, muitas vezes, um produto barato. É, então, claro que a gente tem essa preocupação, mas o pão é muito difícil você substituir esse produto. Sim, quem gosta, gosta. E na verdade ele vai com tudo, né? Então é difícil você substituir. Então este ano especificamente a gente tem uma estabilidade no consumo. Eu faço essa pergunta, Antônio, pelo seguinte, porque aí é um cálculo do cidadão comum diante de tamanhas dificuldades. Quer dizer, hoje um pãozinho francês, uma média, como nós chamamos, né? Custa mais de R$1. Aí você compra 5 médias, você paga, se for numa padaria, R$7, R$8. Isso é uma padaria cujo preço seja médio, porque se for essas padarias mais caras, 5 médias, a não ser que seja desse tamanho o pão, pequenininho, para poder reduzir o preço e não assustar tanto o cliente. Mas tem padarias também que colocam um pão enorme até para cobrar mais. Enfim, essas situações de fato acontecem. Porque hoje ficou realmente, como disse bem você disse, ficou pesado. Porque hoje você vai comprar meia dúzia de médias todos os dias, por exemplo, você vai gastar R$8, R$9. Quer dizer, você multiplica isso no fim do mês, você tem quase R$300 de pãozinho. Verdade. Não é? Então, isso é muito caro. Como é que o sindicato vê isso? De que maneira vocês podem orientam os seus associados? De que maneira vocês podem reduzir isso? Porque, evidentemente, a situação da população não é boa.
É uma situação difícil, cada vez está mais difícil. É, a gente teve um incremento de vários custos ao longo do ano, né? De energia, a gente espera e já está vivendo isso de deflação de alguns dos produtos, toda a cadeia de laticínios, queijo, mussarela, você já começa a ter um movimento de deflação. Chegou num ponto insustentável. Insustentável, né? Na verdade... A mussarela custando mais que carne. Sim, e na verdade toda a cadeia de laticínios foi muito impactada, o pequeno produtor encerrou suas atividades. Hoje, só a quantidade de próprio leite. Vacas para a produção de leite diminuiu em 10,3%, porque estava tão custoso você manter o animal para a produção de leite que você não conseguia nem vender. Você preferia eliminar. E a gente hoje, o Brasil tem 10% a menos de animais para a produção de leite no país. Então, claro que lei da oferta e procura se acabou baixando, a ração animal aumentou muito e tudo isso impactou o preço final do leite e de todos os seus derivados. A gente está passando agora, desde o final de agosto, por uma deflação, vem caindo. Se espera uma nova subida agora para o final do ano, por causa de entre-safra e de outros fatores. Mas a gente vem acompanhando e teve muito aumento. Claro que com a deflação, esses preços vão chegar no consumidor final até para que se mantenha a competitividade dos negócios, né? Não tem como. E nessa cadeia de gastos e custos, Antônio, em que medida entram os impostos? A carga tributária no Brasil ela é muito grande, né? E um problema que a gente tem, boa parte, ou a maior parte das padarias se encontra no modelo tributário simples, que vem muito pressionado porque ele não é atualizado já tem alguns anos, e com todo o cenário de inflação que a gente teve aí nos últimos dois anos e meio, muitas empresas estão saindo do simples. Nesse momento, considerando o histórico aí dos últimos 12 meses, e isso traz um impacto enorme em relação à saudabilidade e sustentabilidade do negócio. Então, se a gente pensar uma padaria, que é uma empresa de pequeno, médio porte, eu costumo falar que é o grande entre os pequenos, ela acaba sofrendo aí quando ela sai do modelo simples, sendo uma padaria de pequeno, médio porte, você mudar o modelo tributário saindo do simples, isso é um impacto muito grande. E qual é a solução em termos de Brasil? É a reforma tributária? Fala-se tanto em reforma tributária, nós estamos há 10 dias das eleições, ou seja, uma eleição atípica, aliás, que o que se vê de tudo nessa eleição. Aliás, só para fazer um parênteses, o que não se vê, por incrível que pareça, são propostas. É só um xingamento, sim, ofensa, agressão, intolerância, intransigência, né? Violência mesmo, e não se vê proposta. Ninguém discute uma proposta séria, por exemplo, em relação a uma reforma tributária decente no Brasil. Eu concordo plenamente com você. Infelizmente, hoje a gente discute pessoas e não ideias. Sim. Acho que todos os governos, até porque os dois principais candidatos à presidência já foram presidentes, então você tem ali, são conhecidos. Tem experiência, né? Conhecem. Então, e eu acho uma pena nosso debate político ser tão pobre hoje em dia, discutindo pessoas. Hoje, se é favor ou contra a pessoa, e não a proposta. E posso garantir para todos vocês que tanto um quanto o outro tem boas propostas e propostas ruins. Sim. Como é em todo lugar. E eu acho que é importante essa discussão, promover essa discussão, assim como eu acho importante também para os outros cargos que estão sendo disputados, sim, na próxima eleição, a gente prestigiar as pessoas aqui da nossa região. Claro. Nas últimas eleições, só para deputado federal, a gente teve um número enorme de votos de pessoas que não são da nossa região. Eu costumo dizer que aquele deputado Tiririca, ele teve aqui na nossa região, o Vires, 80 mil votos. Você imagina? É quase o suficiente para mais uma cadeira. Você imagina? Entre tantos outros que tiveram. Enfim, realmente são os chamados paraquedistas que descem aqui. Pega os votos e vai embora. Janaína Pascoal também teve uma votação expressiva. Enfim, a família do Bolsonaro por causa do sobrenome. Vai por aí. A gente poderia ter mais uma ou duas cadeiras de pessoas brigando pela nossa região. Nós já tivemos época aqui, eu acompanho a vida política da região há muito tempo, né? Como repórter, como jornalista dessa área. E eu lembro do tempo, Pires, que nós tivemos aqui na região. Nós elegemos 11 deputados, entre federais e estaduais. Então, quando esses 11 deputados se reuniam e iam a um governador do estado, ou até mesmo a um presidente da república, o peso é outro. Quando você chega com 11 deputados, uma bancada, o presidente, sim, vai olhar com atenção, o governador, sim, vai olhar com atenção.
Hoje em dia não. Hoje em dia, para você eleger dois ou três, é uma luta tremenda. Sim. Não é? Enfim, tem esse tipo de dificuldade. Mas o fato é que ninguém, eu não vejo propostas, por exemplo, de um tema tão importante para o país, para a economia do país, como reforma tributária. Acho que se discute muito superficialmente. Tem lá o imposto único de volta, há 40 anos que se fala no imposto único. E se perde em aprofundar um pouco mais essas discussões. Claro. E é este o momento. Para que depois das eleições, seja quem for eleito, possa ser implementadas. E eu acho que ela é fundamental. Eu acho que a reforma tributária ela é fundamental para todo o setor econômico e para o crescimento do país. A indústria do país vem perdendo espaço, o agronegócio vem crescendo por méritos deles e sim, o Brasil é um sucesso no agro, mas uma indústria forte, um país forte, é fundamental e passa pela indústria. Claro, a indústria de panificação ela é a maior indústria em 80% dos municípios brasileiros. E não é diferente na nossa região, Baixada Santista e Vale do Ribeira, com exceção de Cubatão. Sim. A indústria de panificação é a maior indústria de todos os municípios da nossa região. Então eu acho que quando a gente tem uma indústria forte, o país é forte. Não adianta a gente produzir o café, exportar o café e depois comprar a cápsula. Porque senão é uma conta que não fecha. É uma coisa de louco. É complicado. Então, é por isso, e esse é o momento, como você bem disse, é um momento oportuno. Se não for debatido isso no processo eleitoral, será quando? Então, eu, se tivermos segundo turno, quer dizer, não se sabe ainda, mas se houver o segundo turno, eu espero que nesse período, onde teremos apenas dois candidatos e uma única eleição, ou talvez duas, quem sabe de governador também, enfim, onde essas duas eleições, aí sim nós tenhamos tempo, espaço para colocar proposta, na mesa. Porque aí é a hora de discutir o que o senhor pensa de reforma tributária, o que o senhor vai fazer sobre a reforma tributária, sim. O que o senhor garante, o que é possível fazer. Um especialista diga, não, isso não é possível, isso é delírio. Isso... Ou seja, senão não se vai a lugar nenhum. Sim. É a promessa, é a conversa e fica por isso mesmo, né, Antônio? Verdade. Eu acho que está na hora de nós começarmos a tratar seriamente disso. Eu acho que a população, infelizmente, tem um pouco de aversão ao assunto, mas é fundamental que a gente entenda que ele faz parte da nossa vida, ele tem um impacto tremendo na nossa vida. Poxa. E não existe outro caminho a não ser discutir. Não pessoas, mas ideias e propostas. Muito bem. Antônio, peço a sua licença, nós vamos fazer um rápido intervalo e nós voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. TV, Internet e Jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito
Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, manhã de notícias desta quinta-feira, dia 22 de setembro. E nós estamos recebendo com muito prazer Antônio Pires Gomes, que é o presidente do Sindicato da Indústria da Panificação e Confeitaria da nossa região metropolitana, da Baixada Santista e até o Vale do Ribeira, reunindo aí mais de 20 e tantos municípios. São mais de 1.200 estabelecimentos comerciais que trabalham com a indústria da panificação e de confeitaria. Portanto, é uma área de abrangência muito grande e o sindicato está se modernizando no sentido de poder fazer frente a essa necessidade de consumo da população e também de atendimento dos seus associados, os panificadores. Agora eu queria chamar o Antônio, o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje em Santos e região. Celso, que é sempre muito preciso em todas as suas previsões. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. As condições atmosféricas continuam favoráveis à chuva. Tem períodos de melhoria, mas muita variação neste último dia do inverno de 2022. Às 10h04 da noite chega a primavera e o tempo melhora a partir de amanhã e no sábado também. Já haverá sol e elevação das temperaturas não muito acentuada, porque há ar frio chegando por aí. Ele não é de intensidade muito grande, mas o suficiente para determinar noites frias, úmidas, de sexta para sábado, sábado para domingo também. Hoje ainda tempo instável, muita variação e pode chover forte em alguns momentos do dia entre o interior, capital e principalmente no litoral. Um abraço a todos. Aumenta o tempo. Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas aí para os nossos amigos internautas nesse período que a primavera começa hoje. Mas nós já tivemos um inverno tanto quanto estranho, né, meu caro Antônio? Até com muito calor em determinados dias, em outros mais frio, muita chuva, enfim, ventos fortes. E agora, começando a primavera, o que se espera é que o tempo amenize um pouco, pelo menos, como mais justo. Mas previsão do Celso, enfim, acho que vamos continuar com frente fria e chuva por mais algum tempo, né, Antônio? Uma previsão boa para se consumir pão e as sopas e caldos nas padarias da região. E tomar um cafezinho. Aliás, há um hábito hoje, Antônio, que não havia, por exemplo, na minha época, que moro em Santos há tantos e tantos anos, que a padaria você ia para comprar pão. Quando muito, tomava lá um pingado, uma média com pão com manteiga no balcão, em pé mesmo. Hoje, criou-se um hábito da pessoa tomar um café da manhã na padaria, ou seja, a família inteira. Então você observa muito, quando você vai comprar pão, ou comprar cigarro, qualquer coisa assim mais rápida, você observa que famílias inteiras, crianças, sentam ali nas mesinhas da padaria para tomar um bom café da manhã, tipo, mais ou menos, como se fosse um almoço, antecipando o almoço. O que eu acho que mudou é que antigamente você ia até a padaria tomar o café ou pão com manteiga por uma necessidade. Sim. E que hoje você vai também pelo entretenimento, pelo momento. Então hoje você. Pelo prazer, vai, né? Você vai até a padaria, como você falou, como se você estivesse indo num restaurante. Isso. Tomar um café da manhã, começar bem o seu domingo, quando você tem um contato familiar com os filhos, isso é muito comum. Isso se deve também às reformas que as padarias da região vem promovendo, quando começou a colocar mesa, áreas de convivência, áreas de consumo dentro do estabelecimento. Até pouco tempo atrás era no balcão, que não promovia tanto esses encontros. Hoje você vai até a padaria para marcar o encontro de negócios, já se fechou contratos nas mesas, nas padarias do meu estabelecimento. Reuniões de toda a ordem. Cafezinho, ponto de encontro, então... Tem reunião política, viu? Então eu acho que é isso, acho que as padarias se adaptaram para isso, para poder servir nos diversos momentos de compra e consumo. Hoje você vai na padaria até quando você não quer consumir, mas porque ela tem um ambiente agradável para que você ou possa... Ou encontra os amigos, fica lá, senta, toma um café. Isso é mais ou menos que nem a loja de conveniência em determinados postos de gasolina. Sim. Né, que acabaram se tornando locais de encontro. É uma mudança cultural, né? É uma mudança cultural, mas você sabe que as padarias aqui do Brasil você não encontra em nenhum outro lugar do mundo. E isso se deve até às lojas de conveniência não serem tão fortes aqui no país. Várias lojas americanas, lojas de conveniência, desculpa, americanas, como a 7-Eleven, por exemplo, já tiveram várias tentativas de ampliar
no Brasil e que elas não fincaram bandeira, muito porque as padarias ocuparam um pouco esse espaço. Hoje você vai na padaria e encontra de tudo, né? De todos os produtos e serviços. Sim, sim. Então, a padaria é uma loja de conveniência hoje, é a extensão da nossa casa, é o lugar mais democrático da nossa região depois das praias. É verdade, porque você encontra do cafezinho a uma boa garrafa de vinho, há uma pizza que as padarias fazem também, toda a sorte de lanches. E você sabe que tudo isso se reflete nos números do setor. Hoje, passa pelas padarias aqui da região 25% dos produtos de consumo de massa, como embutidos, presunto, queijo, laticínios. 40% dos cigarros, 35% das embalagens e 80% da farinha de trigo. Então esses são números muito robustos de uma participação de um setor que vem crescendo, independente de todas as adversidades. Durante um tempo se achou que as padarias iam acabar porque o mercado começou a vender pão, mas a gente viveu esse questionamento. Algumas padarias foram virar um mini mercado. Nenhuma dessas previsões acertaram. Na verdade, a padaria saiu de todo esse processo ainda mais forte, se adaptou para atender ainda mais e melhor o cliente. É verdade. Essa mudança cultural não afetou, de fato, a padaria. A não ser aquelas padarias que não se modernizaram. Porque nós temos ainda algumas que fazem lá um pão, mais ou menos, e, na verdade, vivem mesmo da venda de bebida alcoólica no balcão do lado e tal. Que queria até uma imagem não muito boa para o próprio estabelecimento. E isso obviamente sempre tem casos pontuais, mas de forma geral até as bebidas alcoólicas hoje as padarias estão vendendo menos, né? Antigamente se vendia muita dose no balcão da padaria. Pinga, cachaça, não sei o quê. Hoje não, hoje o negócio mudou tanto que a grande maioria das padarias, obviamente não são todas, acabou abrindo mão desse negócio para prestigiar e privilegiar um público familiar e que esteja dentro da padaria consumindo outros produtos, beirute, lanches, pizzas, sopas. Então acho que é uma mudança grande. Pão de queijo também, toda pão de cará. Aliás, você falou agora há pouco, Antônio, eu queria perder a oportunidade da venda do pão em supermercados. Como é que vocês lidam com isso? Porque o supermercado acabou oferecendo um preço melhor, mais interessante. Como é que vocês lidam com essa situação? Eu acho que isso faz parte do mercado, da dinâmica. Vejo isso com naturalidade. Sim. Hoje a venda de pão não está só em supermercados. Algumas lojas de conveniência também vendem. Ainda não é muitas, mas algumas vendem. Algumas tentaram, pararam. Então acho que isso é uma realidade do mercado. Se a gente pensar que o mercado está vendendo pão, a padaria está vendendo almoço. Então a lógica é a mesma. A padaria está vendendo pizza. Mas eu acho que a padaria vem se consolidando. Hoje, vários produtos, quando a gente pensa em qual padaria eu vou. Estou falando aqui do Sopas e Caldos, até pela previsão do tempo que a gente acabou de receber. Hoje, quando você pensa em tomar uma sopa, um caldo, você pensa em qual padaria você vai. Então, as padarias vêm se consolidando em diversos serviços. Frango assado não é feito só em padaria, mas ele é o frango assado de padaria. Hoje, tem uma empresa grande, multinacional, que lança lá o frango congelado com o nome frango de padaria. Então, acho que as padarias vêm se consolidando e ela tem uma relação. E esse é o principal patrimônio das padarias, que nenhuma outra atividade comercial consiga chegar perto, que é a relação que a gente tem com o cliente. Não, sem dúvida. Aliás, você falou em frango de padaria, é aquela famosa televisão de cachorro, isso, né? Como isso. Mas eu não tenho observado mais nas padarias essa realidade de venda de frango nas padarias, que era mais ou menos comum há algum tempo. Isso saiu da ótica das padarias, a venda do frango? Isso continua, muitas padarias vendem frango. É verdade que a venda de frango nas padarias caiu, muito em virtude que hoje tem vários pontos comercializando frango. Sim. E além disso, eu acho que as padarias, a venda de frango se dá predominantemente no domingo, algumas padarias fazem todos os dias, algumas sábado e domingo, mas predominantemente no domingo. E a padaria passou a oferecer outros serviços no domingo também, como os cafés da manhã nas mesas. Sim. Então acho que isso, as padarias continuam investindo muito no frango assado, só que hoje ela acabou dividindo as atenções com outros serviços. Com outros serviços, muito bem. Quantas padarias temos em Santos? 130 padarias aproximadamente. E o mercado, vamos dizer, todos conseguem, atende a todos, é suficiente, é grande o número, a concorrência prejudica a concorrência, facilita, enfim. A quantidade de padarias em Santos, pela população, é bastante grande.
Santos é uma das cidades que mais tem padarias por habitante. Sim. E obviamente você acaba tendo um mercado muito competitivo com esse cenário. Claro. O que tudo tem um lado bom e um lado ruim. O lado bom é que faz com que a gente se preocupe sempre estar atendendo melhorar o nosso cliente. Melhorar, exato. Né? Mas de qualquer maneira, a concorrência ela é sempre saudável. Sim, eu acho, sim, sim. Né? Essa é uma visão. E na região toda? Santos é que tem mais. Santos você é me disse que são mais ou menos 1.200 estabelecimentos 1.200 em toda essa região de abrangência do sindicato, indo até sim. o Vale do Ribeiro. Isso. Né? Mas depois de Santos, qual é a cidade que tem mais? Praia Grande, Praia né? Grande. E que vem crescendo muito, né? Assim, Praia Grande tem várias padarias sendo inauguradas, várias padarias sendo reformadas. Praia Grande é um município que cresce muito e que hoje não depende mais das padarias da região, não depende mais da temporada. Você sabe que eu acredito que até esse crescimento da Praia Grande, da nossa região como um todo, que tem movimentado também as padarias da região no sentido de promover melhores serviços. Até então, alguns anos atrás, um empresário, seja de panificação e também de outros setores, que estavam localizados em municípios muito sazonais, não tinha muitas vezes uma preocupação em investir no seu estabelecimento, porque durante a temporada se vende de tudo. Vende mesmo e não e tem... fora da temporada ele tinha dificuldade às vezes de se manter. É. Ele não tinha um processo de fidelização daquele cliente. Acho que com o incremento da nossa região, com a população de Praia Grande e dos outros municípios que vêm de carona, isso fez com que o empresário se sinta mais confortável em investir no seu estabelecimento. Hoje tem padarias fantásticas na Praia Grande, Bela Caiçara foi inaugurada recentemente, o pessoal da Vista Alegre aqui de Santos está para inaugurar uma padaria também lá, já estive até vendo o projeto, não me lembro agora o nome da padaria, mas eu acho que Santa Terezinha lá na Kennedy passou por uma reforma bastante grande, que era um movimento que você não via nesses municípios extremamente sazonais. Com o crescimento do município, obviamente você passa também a ter um ambiente menos... mais confortável para que o empresário possa investir. A sua panificadora é Arco-Íris, você falou? Fica onde, na Ponta da Praia? Não, eu tenho Arco-Íris, que fica aqui na Afonso Pena 345, ali do lado da Autoescola Rally. E recentemente a gente comprou uma outra unidade, isso faz 40 dias, a panificadora Santo Antônio do Litoral, que fica ali na rua Monsenhor de Paula Rodrigues. A gente adquiriu há 40 dias. E a intenção nossa é também fazer uma reforma grande, assim como a gente fez aqui na Arco-Íris, na Afonso Pena. Ali perto da onde era a Casa de Saúde, Beneficência Portuguesa. Beneficência Portuguesa. A gente está ali próximo de vários hospitais, em frente à Beneficência, a meia quadra do Hospital Vitória, a duas quadras do São Lucas, a uma quadra e meia ali do prédio da Unimed. Então a gente tem ali um consumidor um pouco diferente do que eu tenho na minha primeira unidade, mas a intenção a gente já comprou para começar uma reforma, algo parecido com o que a gente fez na Arco-Íris. Eu hoje lá tenho 20 colaboradores e a partir do carnaval, acredito que após o carnaval, a gente está discutindo o projeto, conversando com o arquiteta, entendendo um pouco mais o consumidor para ver qual que é o investimento e qual a padaria que comporta ali. E a gente entende que após o carnaval a gente deve começar aí uma obra bastante grande. Muito bem, portanto, tem uma boa notícia, mais uma boa padaria ali na Vila Matias, né? Na Monsenhor Paula Rodrigues, naquele local que precisa de fato, porque ali tem muito, muito público, muita gente. Né? Então é uma bela iniciativa, portanto. E o mais importante é gerando empregos. Tá certo? Isso é fundamental no Brasil de hoje. Já restabelecemos o contato com o Fernando, né, Felipe? Então eu queria chamar o Fernando de Maria. Fernando, estamos aqui conversando com o Antônio Pires Gomes. Tá certo? Não sei se deu para você. Chico. Não sei se deu para você acompanhar. Demorou, mas consigo. Agora consigo. Várias perguntas. Eu tinha listado aqui um monte de perguntas, mas o Antônio já respondeu. Você também, obviamente, fez algumas questões. É interessante ali nessa localidade, ali na. Ali, na realidade, é a Vila Belmiro, ali também há uma carência efetiva ali, porque você tem a UPA também, a UPA Central, enfim, há uma carência de estabelecimentos ali, especialmente de alimentação. Então, aí é um ótimo local para valorizar, aí, especialmente a população, enfim, os usuários que frequentam aquele local. Gostaria de saber do Antônio duas questões que ficam muito claras, né? A respeito, principalmente, que assim como Feira Livre, né, sempre ficava aquela questão dos herdeiros tocarem, né, quem vai tocar a barraca da feira, isso deve acontecer também na padaria, porque é um trabalho praticamente 24 horas. Né, algumas padarias aqui em Santos trabalham de forma 24 horas, por exemplo, né, o Antônio comentou, são mais de 150, 160 funcionários. Essa questão de mudança de gerações, né, como trabalhar com isso daí, você mesmo é a prova disso, o jovem
nesse sentido. Como trabalhar com isso? Porque é um grande desafio, que é uma vida também que não é tão simples assim. O dono de padaria, volta a dizer, com barraca de feira, com banca de jornal, por exemplo. Como lidar com isso, com essas novas gerações? E essa mudança, obviamente, de mentalidade, né? Eu acho que um grande exemplo, você pode falar também, da sede, que durante décadas ficou parada lá, a obra ali, ficou só aquele esqueleto externo, e agora é motivo de até um vídeo refeito no ano passado, vocês divulgaram, né? E hoje o prédio já está, pelo menos externamente, já está pronto. Eu gostaria também que você falasse sobre isso daí, depois a gente tem mais perguntas, mas é só para começar, aproveitar a oportunidade que a gente consegue agora fazer as perguntas. Pois não, Fernando, muito obrigado. Antônio, deu para entender tudo, claro, né? Claro, tá bom. Obrigado pela pergunta, Fernando. Na verdade, a questão da sucessão do negócio é sempre uma pauta aí dos nossos encontros. Eu acho que tem dois pontos importantes. Primeiro, que quem trabalha com panificação ama o que faz, porque se não ama, não consegue tocar uma atividade que demanda tanto do dono, do empresário. E eu acho que quando isso acontece de forma natural, não imposta pela família, a chance de sucesso é ainda maior. Eu e meu irmão, para citar o nosso exemplo, nós tivemos outras atividades. Sim. Eu fui morar em São Paulo, no Rio, tenho outras atividades comerciais aqui na cidade, e em algum momento a gente decidiu assumir o negócio familiar, não foi algo imposto, então acho que isso foi a grande chave aí do sucesso que a gente tem colhido ao longo desses anos. E eu vejo que, sim, existem alguns pontos que têm essa dificuldade de sucessão, porque o filho teve uma oportunidade que os pais não tiveram. Tiveram de estudar, de crescer. Os pais todos são guerreiros, batalhadores e vencedores, e a vitória se deu muito pela persistência, insistência, claro, e a batalha do dúvida. Dia a dia. Os filhos dessa geração tiveram oportunidade de se formar, de estudar, de escolha até de outros caminhos. Claro. Então eu acho que o ponto fundamental é quando isso acontece de forma natural. E segundo, eu também vejo que é importante quando essas duas gerações se encontram à frente do negócio, que exista a harmonia entre esses dois. Claro. De tanto todo o respeito e conhecimento daquela geração que está ali à frente do negócio há tantos anos, mas também todo o oxigênio, o gás das gerações mais novas, de promover um delivery, de promover outros serviços. E eu vejo que as padarias que têm as duas gerações trabalhando juntas em harmonia são as que acabam tendo um desempenho muito melhor, mais sucesso. Porque eu imagino que, veja, com essa na questão sucessória, eu imagino que muito dessa modernização de padarias se dá em razão dos sucessores jovens que vêm com outras ideias. Sim. Então, aqueles que tiveram oportunidade de estudar, sim, sim. E colher novas experiências e aplicá-las no negócio. Daí a importância da harmonia para que não haja o conflito de gerações. Porque eu acho que a padaria como eu, no início, há 50, 60 anos atrás, era outra. Sim. Não é? O leite era levado na porta de casa, sim. O pão era levado na porta de casa. Na verdade, acho que está mudando. A gente tem uma mudança no perfil de quem está à frente do negócio. Está saindo aquele estereótipo, tipo daquele português com a caneta na orelha, com a barriga encostada no balcão, para a geração dos filhos que tem uma mentalidade menos de comerciante, mais de empresário. Exatamente. De investir, de ver onde tem as oportunidades, de fazer e ver as falhas, verificar, melhorar e tal. Acho que essa é a grande mudança. Você tá saindo um perfil mais de comerciante, que estava à frente do negócio, e um funcionário do negócio, para um empresário ali que tem condições de entender melhor o negócio, fazer as contas, onde que tem que investir. Quanto à pergunta do Fernando a respeito da sede, de fato é verdade, a nossa sede ficou parada por 27 anos na gestão anterior, e que era um motivo aí de muita tristeza para todos os empresários da região. Acho que com essa nova diretoria, que já está 3 anos à frente do sindicato, no primeiro momento o primeiro ano a gente gerenciou o sindicato olhando o retrovisor, porque a gente herdou muitos problemas, muitas Sim. dificuldades. Acho que um ponto fundamental e importante para que a gente pudesse dar a virada foi a unificação de todas as associações que foram sendo criadas ao longo dos últimos 35 anos por discordância da gestão do Sinaspan. Então acho que esse foi um ponto fundamental para a gente promover essa virada. Além da obra, imagens lá da Além da fachada que a gente
finalizou. A gente tem uma série de desafios em relação ao prédio. A gente pretende aí, acredito que não no final desse ano, mas ainda no início do ano que vem, reinaugurar a nossa escola de panificação, que é um importante centro de formação de mão de obra, uma mão de obra que tem um salário médio na nossa região bastante significativo. E mais do que isso, ser um centro para o pequeno empreendedor. Eu costumo falar, e eu tenho um sonho, se você me perguntar como que eu vejo o sindicato daqui a alguns anos, eu vejo o sindicato como um suporte para o empresário em toda e qualquer frente. Eu acho que o papel do sindicato ele mudou. Eu, na verdade, nem gosto de usar muito a palavra sindicato, porque eu acho que a gente associa coisas não tão positivas. E muitas pessoas hoje me perguntam de assuntos, de tabela nutricional dos produtos, até porque a gente está tendo uma mudança, ou questões tributárias, e que muitas vezes o sindicato não tem o accountability para discutir isso de 1.200 padarias com 1.000 produtos em cada uma dessas padarias. Mas o sindicato sim tem condições de ser um facilitador. Claro. Então eu vejo o sindicato ocupando um andar com um centro de treinamento e formação de atendente. A gente vai replicar o espaço de uma padaria, como se tira o café numa máquina de café expresso, como se corta no cortador de frios, não só a limpeza do equipamento, que são equipamentos caros hoje em dia, mas também como se corta com melhor qualidade, como que atende na mesa, e também todos os outros serviços que estão por trás da padaria. Hoje muita gente vem me procurar ou procurar o sindicato a respeito da tabela nutricional. O sindicato não tem esse accountability, mas a gente pode ter um parceiro sim, que vai estar situado no prédio, que vai estar ali não só para atender as padarias, mas vai estar ali atendendo o pequeno comércio de panificação e food service da nossa região, mas que o sindicato vai fazer essa ponte com condições de prestação de serviços mais competitivas para aquele que for o nosso associado. Muito bem. Aí estão os planos da diretoria do sindicato da panificação. Planos, a sede é própria? A sede é própria. A sede é própria, isso é importante. E transformar num centro educativo de formação profissional. Uma bela ideia, parabéns, portanto, por essa ideia. Tomara, e vai dar certo, sem dúvida nenhuma, daqui a 2 anos, mais ou menos. Quando terminar a sua gestão, você está entregando isso. A ideia vai acontecer, não tenho dúvidas disso. Claro. Em relação ao prazo, pode ser que o prazo, a gente não acerte o prazo, mas a conclusão está certa, vai acontecer sim. Escuta, o estatuto do sindicato permite reeleição ou não? Você sabe que essa foi uma grande discussão e foi uma condição antes de que a nova diretoria assumisse. Até então, o estatuto ele tinha uma série de cláusulas, era um calhamaço de mais de 200 páginas, e que tinha alguns principais pontos como período de mandato, reeleições indefinidas, até mesmo quais as premissas necessárias... Indefinidas é bom. Até mesmo quais as premissas necessárias para que se alguém fosse postulante ao cargo de presidente e também alguns cargos importantes dentro da composição da diretoria. A gente, ao longo desses 3 anos, a gente produziu um novo estatuto, algo mais simples, e que garante o mandato passará a ser de 3 anos, com direito a somente uma reeleição. Portanto, 6 anos de mandato. Se tanto. Isso. No entanto, essas mudanças passam a vigorar a partir do próximo mandato. Então, essa diretoria assumiu no estatuto anterior, tem 5 anos, então até o meio de 2024 a gente vai continuar à frente do sindicato. Mas depois a gente vai fazer a transição para que outras pessoas. E é importante também que se tenha a sua contribuição. Alternância aí de poder, de mentalidade. O importante, eu costumo falar, o Toninho pode ser quem aparece, quem está dando entrevista, mas o importante é você ter uma diretoria muito forte e atuante. Claro. Quem está à frente, às vezes, é quem se dedica ou quem aparece mais. Sim. Não necessariamente é quem mais trabalha, mas é quem mais aparece. Claro. Então, acho que o importante, independente de quem for me suceder à frente do sindicato, é que a atual diretoria, outras pessoas possam vir agregar... O projeto em si não se perca. Exatamente, é isso aí. Muito bem. Antônio, peço a licença, vamos para mais um rápido intervalo, voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços,
tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do Boc News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, 22 de setembro. E hoje estamos indo agora para o último bloco do programa, passa muito rápido. E hoje entrevistando aqui nos estúdios da Boc News TV, Antônio Pires Gomes, que é o presidente do Sindicato da Panificação e Confeitaria da nossa região e também até o Vale do Ribeira. Eu agora queria chamar o colega Fernando de Maria, que certamente tem mais perguntas e perguntas aí de amigos internautas para o nosso convidado. Fernando, por favor. Sim, Chico. O Paulo Eduardo Costa, presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, mandando um abraço para o Antônio Pires, que esclarece as dúvidas. Parabéns pelo programa. O vereador Benedito Furtado, Toninho, grande dirigente sindical e comerciante de vanguarda, de ideias novas, empreendedor por natureza. Parabéns, dando um abraço. E lembrando, obviamente, o Furtado não poderia esquecer, os pets nas padarias. Até um gancho também. É, hoje a gente está vendo também uma demanda de padarias pets. Você acha que isso também é uma tendência? Também as próprias padarias tradicionais começarem também a vender produtos para pets nesse sentido? E você falou também tabela nutricional, isso está tendo algumas mudanças na legislação, gostaria que você esclarecesse mais, até porque só as padarias que são associadas ao sindicato, ou, por exemplo, pastelarias, casas de massas também podem se associar ao sindicato. E, por fim, aproveitando aí, já que eu não tive oportunidade no primeiro bloco, para falar sobre o cará, né, que virou aí símbolo e material de Santos, até por tanto do vereador Benedito Furtado, diga-se passagem, tem até vídeo nesse sentido. E eu gostaria de saber o que isso mudou, né? Provavelmente vamos ter um festival do cará aí, desenvolvido aí pela RP Denise Covas também, nossa parceira também. Gostaria de saber o que isso mudou também, o fato de do cará ganhar essa dimensão aí como um patrimônio imaterial da cidade de Santos também nesse sentido. Muito bem. Vamos lá. Um abraço também a todos, um abraço ao Benedito Furtado, que foi o autor aí da lei que reconheceu o Pão de Cará como patrimônio cultural e material. Eu digo reconheceu porque ele já era de direito. Sim. Por mais que a cidade tenha promovido alguns anos atrás qual o prato gastronômico, onde a Meca Santista se destacou nesse processo, o Pão de Cará sempre foi o produto. Olha, uma imagem, um belo Pão de Cará. Reconhecido. E é bom que é o pão de cará do meio. Por que, que as pessoas pedem do meio? É porque ele acaba não tendo a beirada e ficando mais macio. E então agradeço ao Benedito, ao prefeito Rogério Santos, que sancionou esse importante projeto. A gente, a partir da aprovação do projeto, a gente percebe uma visibilidade do nosso produto muito grande. Isso se refletiu de forma geral em 20% de incremento de vendas dos nossos produtos. Hoje o Pão de Cará está levando o nome da cidade de Santos para diversos municípios, em que em todos eles é colocado Pão de Cará de Santos. Em Serra Negra, em Franca, vários donos de padarias, empresários, Pão de Cará de Santos. De Santos.
tem me procurado para pegar a receita, para poder levar o produto. E eu acho que o pão de cará, mais do que o produto em si, ele é característica, como o santista se localizar na cidade pelos canais, andar de magrela na ciclovia, passear pelo maior jardim de orla do mundo, ter no quintal de casa o maior porto da América Latina, e o pão de cará é o produto gastronômico que melhor identifica o jeito santista de ser. Agora, falando em jeito santista de ser, Antônio, tem a ver com você também, é a questão da média. Que média é coisa de santista. É isso. O pão francês. Sim, sim. Você vai em São Paulo, por exemplo, se pedir 5 médias, o cara vai fazer 5 café com leite desse isso, tamanho. É verdade. Você, né? Que é outra característica. O pão francês tem aproximadamente 27 nomes pelo país. Pão de água, cacetinho, pão francês. Mas média é somente aqui na nossa região. Santos. Não só em Santos, mas nos municípios aqui da Baixada Santista. Assim como o pão de cará é um produto aqui de cará, mas é um produto caiçara que ganhou aí fronteiras além do município de Santos. Hoje se encontra cará com tubérculo cará, cará com integral, cará com melado, tradicional, com aveia e mel, com gotas de chocolate. A partir, acho que, dessa visibilidade, os padrões começaram a explorar. Asas da sua, que nem panetone, né? Panetone. Agora tem de mais ou menos assim, que legal. E muito acho bom. Que foi muito importante para o setor de panificação e também para a cidade, que acaba tendo um produto reconhecido. O presidente Rui da IPESP, Associação da Indústria de Panificação do Estado de São Paulo, está levando a receita do pão de cará para um evento que vai ter na Finlândia, com um produto aqui, não só santista, mas do Estado de São Paulo. Então, acho que a partir de um reconhecimento desses, se abrem inúmeras possibilidades de levar o produto e o nome da cidade para diversos lugares do mundo. E o pão de cará com manteiga e um cafezinho é uma delícia. Viu? É verdade. Bom, vamos lá. O Fernando colocou também a questão dos pets. Padarias vendendo produtos de pets, a permissão para o cachorro entrar na padaria, enfim, essa abordagem toda. Eu acho que tem duas frentes. Uma é que existe uma franquia chamada Padaria Pet, que não é um pet shop com o nome de padaria. Tá. Ela tem uma unidade, se eu não me engano, no Canal 2, próximo a Carvalho de Mendonça, ali quase ao lado da padaria Ponto Chique. Então acho que esse é um modelo muito novo e que a gente precisa um pouco mais de tempo para ver, mas assim, não tem nada a ver com padaria além do nome. Padaria Pet, ela é um pet shop que usa o nome padaria. Por causa dessa relação tão próxima que a gente tem com as padarias. Agora, a questão dos espaços pet friendly, acho que todas as padarias que comportam o acesso desse serviço, elas têm se adaptado. Eu vou citar, por exemplo, a padaria Luxor, na General Rondon, que construiu um deck em frente, tem um espaço bastante agradável ali para o café da manhã e que permite o acesso dos animais. Então, acho que isso... Quer dizer que existe padaria existe, que permite. Existe sim. Claro que isso depende muito da estrutura da padaria, nem sempre isso dá para se acomodar os diversos públicos, mas existem sim padarias que estão se adaptando, e eu acho que isso é um caminho natural também, porque é uma exigência hoje do consumidor, do nosso cliente. Então, conforme as reformas forem acontecendo, as padarias já vão ter esse tipo de preocupação para que a gente possa também atender esse cliente que está passeando aí com o seu pet. Fernando colocou também se seria possível as padarias venderem produtos pet. Possível? Não existe isso? Não é possível? Olha, não existe qualquer tipo de restrição na comercialização desses produtos. Algumas padarias comercializam produtos pets industrializados nas gôndolas, como dos mercados, mas não é um segmento ou um nicho muito trabalhado ou muito relevante dentro das padarias da região. Muito bem. E a outra questão que o Fernando colocou também da tabela nutricional. Na verdade, a tabela nutricional ela é uma importante fonte de informação para o nosso cliente, consumidor. Hoje, a tabela nutricional ela já possui muita informação e está se passando agora por um ajuste. Onde está se padronizando, por exemplo, independente da gramagem do produto, como 100 gramas, a tabela nutricional sempre vai estar contendo a informação como 100 gramas, independente se o produto tem 60, 200 gramas, está se padronizando isso. Então são pequenos ajustes.
além de uma série de leis que já vinham sendo colocadas dentro do país. Se contém alérgicos, glúten, as questões de calorias, tudo isso já tem. E respondendo também a pergunta do Fernando, essas são informações que não valem só para as padarias, mas casas de massas, confeitarias, todos os estabelecimentos que produzem produto alimentar, tem que estar colocando essas informações aos seus clientes para que ele possa tomar a melhor decisão. Você sabe que tem uma padaria até, não é tão conhecida, na Alexandre Culano, que só trabalha com produtos sem glúten e sem lactose. Todos os produtos naquele estabelecimento são sem glúten e sem lactose. Poxa vida, olha que bela informação. Ali na Alexandre Culano, portanto, no trecho entre Canal 3 e Conselheiro. Canal 3 e Conselheiro, se eu não me engano, é número 71 ou 81, mas eu posso estar equivocado. Tudo bem, de qualquer maneira, tá uma dica ótima aí para aquelas pessoas, crianças, pessoas que não podem consumir glúten, fica aí uma dica importante. Uma outra dúvida em relação a essa questão da tabela. Há algum tempo atrás, Antônio, havia denúncia de que muitas padarias utilizavam-se do bromato para deixar o pão mais gordinho, depois ele era completamente fofo, vazio por dentro, quebrava, quebradiço. Esse tipo de prática foi eliminada, acabou? Olha, isso era muito comum, se escutava bastante, mas eu vou falar da minha experiência. Tá. Meu pai, eu tenho 46 anos, meu pai tem 54. E eu mesmo, quando mais novo, cheguei a perguntar essa mesma questão para o meu pai. E tanto meu pai quanto eu, há 6 anos à frente do negócio, nunca tive nenhum tipo de oferta ou compra de um produto similar. Então eu acho que isso muitas vezes é aquele tipo de história que tem uma proporção muito maior do que de fato a realidade. Acho que havia. Provavelmente sim. Padarias que você comprava o pão, era enorme, e aí provavelmente sim, eu não vou falar que não, mas dentro da minha realidade você não conhece, e da experiência do meu pai de 54 anos na arco-íris, no mesmo atividade. Nunca foi utilizado, até porque ninguém nunca, não foi nem que, meu pai nunca quis, ninguém nunca ofereceu. Se você me perguntar o que é, eu não sei lhe responder. Não, na época havia, foram diversas denúncias de que havia às vezes, padarias que trabalhavam dessa maneira, até para engordar um pouquinho o pão e vender mais. Aliás, isso me remete a uma pergunta que eu queria fazer pelo aspecto da informação e da curiosidade também. Por que o valor do pão passou de unidade para o quilo? Se não me engano, essa mudança ocorreu há pouco mais de 14 anos. Foi aberto no ano passado também, se eu não me engano, até uma nova discussão se a venda por peso seria mais adequada. Foi aberto, inclusive, uma pesquisa de opinião pública. E se entende, tanto há 14 anos atrás, quanto nesse processo que teve recentemente, ratificou a venda por peso. Primeiro que a gente entende que ela é mais justa para todo mundo da cadeia. Sim. Seja para quem produz, porque ele não tem nenhum tipo de vantagem, né? Quando você vende a unidade, o meu é R$1, o seu é R$1, só que não pode ter 50 gramas, o teu 70 gramas. Você não tem a referência da unidade. A unidade, como você mesmo falou no início, pode ser maior ou menor. O preço seria único, não seria justo, portanto. Não seria justo. Ora para o empreendedor, ora para o cliente. Então a gente entende que esse não é um issue da população. Acho que a população se adaptou muito bem à venda por peso do pão francês. E não acho que esse é um issue. E tanto há 14 anos atrás, quanto na pesquisa que foi realizada no ano passado, se ratificou aí a venda por peso, que eu entendo que ela é mais justa para todo mundo. Mas, por exemplo, Antônio, vamos dar um exemplo de um outro produto. A banana, por exemplo. A banana, você vai à feira. Hoje temos uma feira aqui na Pedrolessa. Você vai à feira. Não. A dúzia da banana, dúzia, custa R$4, R$5, mais ou menos, a dúzia. Você vai no supermercado, por exemplo, são bananas enormes, quer dizer, que você vê que foram evidentemente, aquilo tem muito mais produtos químicos do que uma banana enorme, simplesmente, e é vendida por quilo.
Então você compra duas bananas e está pagando R$6. É um absurdo o preço da banana, por exemplo, no supermercado. Na feira é muito mais barato, quando é vendida como no passado, por dúzia. Isso foi uma amostra de que uma tentativa, me parece, de empresários ganharem um pouco mais vendendo bananas e outros produtos por quilo. Na verdade, eu acho que, citando o teu exemplo, a diferença é que quando você... banana, outros itens gastronômicos, o consumidor, ele que escolhe o produto, ele que pega o produto dentro do seu carrinho de supermercado, tá, por exemplo, ou seu carrinho de feira. Diferente o pão francês, não existe o autosserviço do pão francês, existe uma legislação que não permite que isso aconteça no Brasil. Então, acho que isso já responde parte da sua pergunta, porque seja R$5 o quilo da banana, a meia dúzia de banana, quando o cliente tem ali a opção de fazer a escolha, se eu quero aquela um pouquinho maior ou aquela menor, qual que está mais agradável, mais madura... É que olha, em supermercado não tem menor, só tem maior para vender. Mas... a banana, olha, banana, eu vou te dizer uma coisa, é um escândalo. O preço da banana num supermercado é um escândalo, porque as bananas são gigantescas só para vender mais. É muito mais interessante vender na feira. Não estou fazendo propaganda de feira, não, mas sai muito mais barato e a banana é muito melhor. Tá certo, tá. Fernando e Maria, deixa eu ouvir mais uma vez, que nós já estamos, Fernando, já sabe que passa muito rápido, nós já estamos aqui e já estamos mais ou menos no limite do programa. Por favor, Fernando. E o assunto é interessantíssimo, né? Porque atende a todos, aí todo mundo, obviamente, tem uma história numa padaria, porque seja padaria. Não falta uma, como? Comer pão com refrigerante para dar uma estufada quando era moleque, para ir para a praia, né, porque não tinha dinheiro, então era isso que era comum. Aí. Mas eu gostaria de saber, doutor, por exemplo, dia 16 de outubro é o dia do pão. Se tem alguma programação específica também para comemorar a data, geralmente o sindicato faz algumas ações, então já está prevendo aí alguma atividade específica para comemorar aí no dia do pão, aí no próximo dia 16. E dia também de Santa Edivígias, a protetora dos endividados. Excelente pergunta, Fernando. Dia 16 de outubro é comemorado o Dia Mundial do Pão e o sindicato, pelo terceiro ano, vai promover o Dia do Pão Solidário. Ótimo. Onde 30% da venda do pão francês nas padarias que participarem dessa ação é revertido para as instituições de caridade da nossa região. Bela iniciativa. Nós já tivemos 2 anos... a Casa Val Benedita e a Pai de Praia Grande são as entidades que são beneficiadas com essa ação. Já foram doados mais de R$44 mil ao longo desses 2 anos. Esse é o terceiro ano que a gente está consolidando esse tipo de ação. A gente espera uma adesão muito maior das padarias e também da população. Claro. Que no dia 16 de outubro possa adquirir os produtos, porque o pão quentinho da padaria é uma delícia, mas naquele dia, 16 de outubro, ele tem um gosto ainda mais especial. E vale para o pão, só para qualquer gasto que a pessoa tenha? Só para o pão francês. Para o pão francês. Toda a venda de pão francês nas padarias que estiverem participando da ação, que vão estar identificadas... Certamente todas vão participar. Tem um site também para você buscar quais as padarias que estão participando. A gente vai estar divulgando isso e intensificando essa divulgação até o próximo dia 16/10, para a gente promover aí e ajudar. Essa ação, as famílias, solidária, é importante. As famílias que são atendidas pela Pai de Praia Grande e também pela Casa Avó Benedito. Muito bem. Na Zona Noroeste. Uma bela iniciativa, parabéns por isso. Tomara que seja um sucesso e que todas as padarias se engajem nessa campanha meritória desenvolvida pelo Sindicato da Indústria da Panificação e Confeitaria da nossa região e Vale do Ribeira. Antônio, você sabe, o tema é fascinante, nós teríamos muito mais a conversar, mas temos limitações de tempo, estamos chegando ao final. Queria agradecer muito a sua presença e principalmente pelos seus esclarecimentos. Muito obrigado. Francisco, eu que agradeço aí o convite, foi um prazer participar nessa manhã com vocês. A gente falou aqui em off que quem trabalha com padaria ama o que faz, porque não é fácil trabalhar de segunda a segunda, 24 horas, porque a padaria fecha, mas tem funcionários lá trabalhando para garantir o café da manhã da população da nossa região. Então é sempre um prazer você falar do que você trabalha, do que você gosta, do que você ama, e estou sempre à disposição. Mais uma vez, obrigado pelo convite. Muito bem, este Antônio Pires Gomes, o presidente do Sindicato da Indústria da Panificação e Confeitaria da nossa região, da Baixada Santista e até o Vale do Ribeira. São 20 e tantos municípios, a área de abrangência do sindicato. Muito obrigado pela presença do Antônio, muito obrigado ao Fernando, muito obrigado à equipe técnica, ao Felipe, e sobretudo muito obrigado aos nossos amigos internautas pela audiência qualificada de sempre. Muito obrigado e até amanhã.
O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.